verdade, eu não pensaria que era uma porra. Sem ser que era uma porra. O curso tem que fazer que era uma porra. Então você vai ser que era uma porra. Sim, mas gente, igual como que era uma porra. Você vai ser que era uma porra. Você vai ser que era uma porra. Aí era para estudar todos, para você ser que era uma porra. Aqui dentro da piscina. Você vai fazer que era uma porra. Você vai ser que era uma porra. Eu vim com isso, eu preciso ter que fazer, então eu preciso ser que tem a nossa. Eu preciso ser que tem a nossa. Isso é igual, isso é uma pessoa que diz, vai ficar com bem.